Olá, turminha! Vamos revisar o som das letras? Prestem bastante atenção, você vai observar o formato da boca da criança que vai aparecer e vamos juntos imitar o som das letras. Vamos lá? Toda vez que tia falar, vocês vão repetir junto comigo, tá bom? Prestem bastante atenção. E aí, quem sabe o nome dessa letrinha? Essa aqui é a letrinha F. E o som dela é igual ao barulho do vento soprando nas folhas. Vamos imitar? 1, 2, 3 e já! Mais uma vez. Isso, muito bem. Como é o nome dessa letra? Essa aqui é a letrinha V. Ó, tem uma corneta aqui, ó. Toda vez que vocês virem essa corneta na expressão da boca da criança, é porque o som, quando você colocar aqui na sua garganta, ele vai vibrar. Vamos, todo mundo coloca a mão aqui na garganta e vamos fazer o som da letrinha V, que o som dela é igual ao barulho do avião quando vai decolar. Vamos imitar? Mais uma vez. Muito bem. Agora, como é o nome dessa letrinha aqui? Isso, a letrinha S. E vocês sabem o som da letrinha S? Lembra que o som da letrinha S é igual ao barulho da serpente rastejando. Vamos imitar? Muito bem, estão acertando tudo. Agora viu que apareceu a corneta, então o som vai vibrar. Coloca a mão na garganta novamente e vamos fazer o som da letrinha Z. Vamos lá que tem um som do mosquito voando perto do nosso ouvido. Vamos imitar? Mais uma vez. Muito bem, estou gostando de ver, hein? Agora, o som da letrinha X, que é igual o som da chuva. Vamos imitar? Todo mundo fazendo o barulhinho da chuva. Mais uma vez. Agora, o som da letrinha J. Vocês viram que apareceu outra corneta novamente? Então, quer dizer que esse som vai vibrar nossas cordas vocais. Vamos imitar? Mais uma vez. Isso mesmo. Vocês estão fazendo tudo direitinho. Parabéns, tá? Agora, vamos imitar o som da letrinha L. Coloca a língua no céu da boca e vamos falar o som. L. Mais uma vez. L. Muito bem. Agora, vocês perceberam que tia falou para vocês que a letrinha R tem dois sons. Tem um som mais forte e tem um som mais leve. Primeiro, tia vai falar para vocês o som mais leve. Vamos imitar? Agora o som mais forte. Muito bem. Agora, vamos para essa letrinha aqui. Vocês sabem o nome dessa letrinha? Essa letrinha aqui é a letrinha M. E para a gente poder falar o som da letrinha M, vocês devem tocar os lábios para poder sair o som. Vamos imitar? Mais uma vez. Muito bem, turminha. Vocês estão de parabéns. Agora, o som da letrinha N. Ó, o som da letrinha N aparece de duas formas. Pela vibração da nossa garganta e também, ó, pela vibração do nosso nariz. Vamos tentar? Coloca a língua também no céu da boca e vamos imitar o som da letrinha N. Mais uma vez. Muito bem.
Agora, o som da letrinha P. O som da letrinha P é igual ao som da pipoca estourando na panela. Vamos imitar? P, P. Vamos para a próxima letrinha. Agora, o som da letrinha B. Junta os lábios novamente e coloca a mão na garganta para sentir a vibração. Vamos lá? B, B. Lembrando que o som da letrinha B é igual ao barulho do bebê quando está querendo falar. Vamos repetir novamente? B, B. Isso mesmo. Agora, a letrinha T, que tem o barulho igual do martelo batendo. Vamos imitar? T, T. Repita novamente a letrinha T. T, T. Isso. Agora, o som da letrinha D. Ó, apareceu a cornetinha. Então, quer dizer que esse som vai vibrar. Coloca a mão na garganta, rápido. Vamos lá imitar o som? D, D. Isso mesmo. Agora, a letrinha... Tia colocou aqui 3 letrinhas que possuem o mesmo som. Vamos repetir? Que é a letrinha C, a letrinha K e a letrinha Q, que tem o som K. K. Isso mesmo. Agora, como é o nome dessa letrinha aqui? É a letrinha G. Muito bem. A letrinha G tem o som de um gato que parece estar engasgado. Vamos imitar o gato quando está engasgado? 1, 2, 3 e já! G, G. Muito bem, crianças. Vocês estão acertando tudo. E estudem bastante aí em casa, que depois tia vai perguntar para vocês, tá? Beijo, meus amores.